senhores, beleza? Quem tá falando é o senhor Pedro e pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft. E pessoal, hoje eu não tô sozinho, eu tô aqui com o Stukis. E aí, gente, tudo bem? Também tô aqui com a Jota. E aí, seu sapinho, aqui é o Jota. Bom, galera, hoje a gente vai usar aqui criativo no Bed Wars. Eu sei que isso é um vídeo de Bed Wars às 7 horas da noite no canal, porém é um Bed Wars Rush, né? Então, não é um Bed Wars abusando. Esse Bed Wars aqui é que é o único jeito de a gente usar criativo é no Bed Wars, galera. Eu queria postar um vídeo de criativo pra vocês, porque vocês curtem muito. Então, se vocês querem mais vídeo de criativo, deixa o gostei, que é muito importante, fechou? Muito importante mesmo. E se você é novo no meu canal, se inscreve, ativa o sininho, sai 3 vídeos todos os dias, 1h30, 7 da noite e 9 da noite, fechou? O canal do Stukis e do AJ tá na descrição. E vocês estão preparados pra usar criativo, mano? Opa, certamente. Mais do que pronto. Mano, a gente vai usar muito criativo, galera, de verdade. Então, mano, muito like nesse vídeo, é muito especial. E também é o seguinte, segue no Instagram que tá na descrição e segue no Streamcraft, que eu faço live stream todo dia, fechou? Então é isso, ativa o sininho pra não perder no vídeo e partiu trollar. Beleza, galera, vai começar aqui então a nossa partida de Bed Wars. E pessoal, é o seguinte, mano, vamos que vamos então usar criativo nesse vídeo aqui, mano. Vocês estão preparados? Só eu vai, acho mano. Que sim. Então fechou. Barra game mode 1 Stukis. Barra game mode 1 canal. E é isso, game mode 1 senhor Pedro. Boa, eu vamos que vamos. Galera, como é que se fala Onion Rings em português? Que? Tipo, anel de cebola. Não, só que tipo. Esqueci. Que isso, mano? Vamos usar aquele. Oh, eu já tô voando, eu acho que eu não posso voar, né? Ué, pode? Eu posso fazer o que eu quiser. Mano, você é um deus. Me. Não, nesse também não, né, Stukis? Não. Stukis, por favor, tem que ser 20, né? Ah, verdade. Ô, Stukis, sabia que a sua mãe ligou pra mim essa noite? Nossa. Ela falou aquele negócio pra você também? Falou, mano. Falou que ele Stukis fede. É bonito, mas ele fede? Ele é bonito, mas ele fede. Eu posso dar barra sumão? De que isso? Nossa, tu não me matou a minha cama. Mano, desculpa, eu vou ter que destruir a cama do verde. Por quê? Mano, desculpa, desculpa. Mano, eu posso ser feliz e dar um monte de coisa pros caras? Não, ainda não. Calma, calma, Stukis. Só tá começando, mano. Mano, desculpa. O que, que eu faço no game mode? Eu tô voando aqui. Tá, vamos trollar então os players. Calma. Eu já Stukis, tô voando, mano. TP. Aqui, ó, TP. O que ainda pode fazer aqui? Mano, você pode zoar, mano. Mó legal zoar. Tá, pera. Eu já sei. Ah, era pra ficar no invisível? Era pra ficar invisível? Não. Ele tá tacando poção no cara, mano. Ah, eu não posso dar barra effect, mano. Seria legal isso. Nossa, como que dá o barra effect? Barra effect, Stukis. O cara joga Minecraft desde ontem, né, mano? Não dá, mano. Desculpa, Stukis. E aí, cara, o que a gente pode fazer com ele, Stukis? O que, que a gente pode fazer? Cara, a gente pode fazer um canhão de TNT e ele. Por que eu não posso quebrar o mapa? Eu não posso quebrar o mapa. Aqui você pode, ó, mais pra frente, senhor. Ô, Stukis, eu tenho uma... Ah, não dá. Vem aqui. Pedro. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos fazer um canhão de TNT pra ele voar. Duvido. Pera. Não, tinha uma ideia melhor. Ah, também essa é boa. Explode, nossa, você é muito burro, mano. Ah, foi mal, não sabia, né, gente? Eu tive uma ideia, manito. Fala. A gente pode pegar e fazer o seguinte. Dar vários capirotos pra galera. Fazer tipo uma arena PVP, quebrar as camas e deixar os caras se matar. Ia ser muito doido. Tá, vamos fazer uma arena então onde? No céu? É, pode ser. Tá, vamos... Aqui, vem cá. Aqui, ó. Vamos fazendo aqui. Não, mas tem que ser de coisa aqui, ó. Sim, calma. Boa. Tô aqui. Bora conseguir. Galera, mano. Fiquem aí. Vamos fazer... Um evento. Batalha épica. Um evento. Um evento MDC. Galera, mano, deixa muito like porque o criativo aqui tá louco, irmão. Mano, o criativo tá bombando. Gente, tá bombando. Não é só trollagem também, é coisas engraçadas e doideiras. Sim. Ô, Stukis. Sabia que eu gosto de você? Ah, beleza, sempre. Ô, Pedro, posso contar uma coisa? Que, tipo, poucas pessoas sabem aqui no YouTube. O Stukis é gamer. Meu Deus. Ó, coloquei até uma lava aqui pra ele estretar na lava. Ui, que bravo ele. Ui. Nossa, que isso que esses caras estão fazendo aqui, mano? What the fuck? Ah, eles fizeram ponte, Stukis. Ah. Calma, deixa eu vir aqui. O que que o Stukis tá parado, mano? Ah, eu tô pegando umas coisas legais aqui, mano. Tipo o quê? Eu. Tipo um hambúrguer.
Quantas pessoas... Quantas pessoas tem aí no negócio, mano? Vamos começar a teleportar então, vai. Quantas pessoas tem? Quantas pessoas tem? 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5. Tá, então fala o nick das pessoas então. Ó, é... Andressa Games. Tá. Bem... Andressa Games. Você vê que eles podem colocar matem. Fala pra eles não se matar. Não se matem. Vamos tirar as camas. Isso aí. Vai ser doido, mano. Pera. E agora aqui no meio pode ser um, ó. Já é o Sr. Pedro. Boa. É, deixa todo mundo aqui, ó. Tipo, pera, quem é que é print aqui, ó? Uma casinha, dentro de uma casinha. É! Nossa. O cara tá se matando ali, ó. Pra que se matar, mano? Não se mata, animal. Mano, não é pra se matar, por não. Por que tá se matando? Não é pra se matar, não, bro. Pra quê, mano? Vamos conversar, vamos conversar. Por que eles estão se matando? Por quê? Você sabe? Não sei. Bota preso na gaiolinha, bota preso na gaiolinha. Tá na gaiola. Faz uma gaiola aí. Já tá. Aqui, ó. Sai daí. Vai, entra ali. Ó, um entrou. Ai, ah, um vocês é muito burro, mano. Tira aqui. Um entrou. Pronto. Voou! Calma. Ele voou. Não, pera. Esse ali é o Pedro, né? Não. É? Ah, tá. Que susto, mano. Tá maluco? Voou do nada. Pera, vou puxar o cara aqui, AJ. Não faz isso, pera. Tá, vai. Calma. Puxa aí. Sai. Boa. Tá, calma. Agora vamos nesse aqui. Andressa. Vai, vem cá. Eu vou destruindo as camas. Não é pros caras se matar. Tá. Vou destruindo as camas. Já fazer. Avisei, tá? Avisations. Jason, vamos destruir as camas. Nossa, os caras trolando aqui, mano. Não se matem. O que os caras estão fazendo, mano? Eles estão se matando? Mano, não, a galera não presta atenção. Calma, quem que falta? Só, né? O Hiro? Tem 4, mano. Tem 4. Não, esse Hiro não veio, eu acho. TP. Quem é que tem aqui? Vamos ver. Aí, boa. Tá, acho que tá de boa, mano. Tem um cara voando. Ah, é você, Kine, não. Boa, tá. Acho que falta quem, mesmo. Ó. Bruno tá aqui. Todo mundo aqui, então. Fechou? Mano, você destruiu minha cama, velho. Eu destruí todo mundo. Ninguém tem cama. Aí, o que que a gente faz? Pera. Agora nós vamos dar capiroto pros caras, né? É, joga um pack. Isso, pra... duas pra cada. Pack? Vamos jogar dois packs pra cada. Tá, beleza, então. Esse maluco aqui vai ganhar. Faturar, mano. Pega aí. Calma. Dois pack, tá bom. Vocês já deram? Eu já dei pra um cara aqui. Acho que vocês deram 4 pra esse maluco aqui, hein? Eu dei 2 pro de lá. Tá de boa. Acho que tá então, de boa. Beleza, então? Beleza. Vai, 3. Tá, peraí. Espada de diamante, mano. Não, eles que se viram, não. Eles que se viram. Quem que vocês estão apostando? Mano, eu tô apostando na Andressa. Andressa, eu vou apostar na Andressa também. Eu vou apostar no Bruno, já que ninguém... Tadinho, ninguém apostou no Bruno. Então véio. Vai, eu vou abrir em 3, 2, 1 e bora. 1 e já. Libera. Onde já foi? Ai, o cara vazou, mano. Nossa, mano. Meu Deus. Os caras não estão comendo, não? Game. Vamos aumentar mais um aqui, assim, ó. Não deixa eles... Nossa, verdade, né? Deixa eles passarem, mano. Verdade, né, mano? Aumenta. A menina voou, mano. Também. Legal. Lá. Olha a briga, galera. Briga de galo. Ah, Brunão. Briga de galo, mas muito legal isso aqui, mano. Muito legal. Meu Deus, galera. Ele caiu na lava. Ih, mas não tá mandando. Nossa, mano. O Brunão tá lá, mano. O Bruno tá aqui. Aqui o Ersukis apostou e já voou, mano. Ah, meu Deus. É trap. É trap com trap. Calma, só uma, né? Nossa, o cara... Nossa, o Pedro meteu. Eles vão voar, mano, não viaja, mano, eles vão voar. Nossa! Terra de calma, bro. Um pouquinho. Isso aí não vai acabar nunca, velho. Isso aí não vai acabar nunca, velho. Tem que ter dificuldade, mano. Calma aí, deixa eu vir aqui. É verdade. Vamos mexer então, vamos socar então. Vai. Vamos socar. Socamos. Vai, vamos colocar um monte. Morreu. Quem sobreviveu? Só nós. A gente não viu. Ah, mano, morreu, sobrou nós, velho. Não, é só ver quem foi, ó. Foi morto por... O Hiro, ganhou, não foi? Ó, foi Pedro morto é muito, por Hiro. O Pedro é muito hacker, velho. Galera, não tem que entender quem morreu. Mano, isso aí, ó. Isso aí é tudo o pessoal indo contra mim, mano. Eu tô aqui, mano. Por que eu tô aqui de Game Mode Zero? Ganhei!
Ô, Jesus, ele é desse, ele não consegue ganhar sem cheat, mano. Por quê? Ele é muito desses, mano. Olha os caras xingando. Meu Deus. Nossa, mano. Ó, vamos sortear alguém, então? Vamos sortear alguém aleatório? Vamos fazer ele ganhar? Vai, vamos dar o quê pra ele, capiroto? Vamos ajudar ele, vai. Eu escolho. Vamos pegar no... Bruno Nakai. Bruno Nakai. Ok, vai. Me dá TP lá. Tá. Me dá game mod também. Dá game mod pra nós aí, mano. Calma, game mod 1. Stux, game mod 1. Canal do lixo. Boa, TP. Ok. Dá TP pra mim. Opa, boa. Não, ele não boa, pode desequipar, tem que dar isso aqui pra ele, Stux, ó. Ó, pera aí. Esmeralda. Isso aqui, isso aqui. Mano, se ele não ganhar, velho. Eu vou dropar uma coisa essencial pra ele, mano. Sério? Não, tamo dropando tudo pro cara, olha isso, mano. TNT, eu dei até Bedrock, mano. Ele não tem como perder. Se ele perder... Se ele perder, velho, ele tem que ser muito ruim. Você tem que ganhar. Mandei. Mano, aqui. Olha isso, olha o chão dele, galera. A gente tá abusando muito aqui, mano. Mano, eu peguei as coisas dele. É pra ele pegar, mano. Pega aí, velho. Nossa, nem ele cabe as coisas no inventário. Olha isso, mano. Mano, tadinho. Ele tá escolhendo o que é de melhor, né? É óbvio, né? Vamos aumentar o poder dele. Ah, não, né? Ele tem que aumentar. Stux, presta atenção, mano. Meu Deus, não aguento mais Stux na minha vida, mano. Por que, Jota? Tô brincando, eu gosto desse, sim. Calma. Mano, sabe o que nós pode dar pra ele? Ah. Strength, velho. Já joguei, já. Strength, tá jogando, velho. Strength, 6 minutos, ó. Ah, tem que ser o Strange. Eu acho que eu tô fazendo uma coisa que eu não posso fazer aqui no servidor. Mas, eu fiz. Nossa. O que ele fez, mano? Quer ver ele ficar invencível? Olha o lag, que isso? Pronto, ele é invencível. A Jota, vai lagar, mano. Pronto, ele é invencível. Nossa, já era. Ele já meio que era, né, com o Pedro, com Obsidian. Ah, não. Que Obsidian? Bedrock, mano. Com Bedrock. Eu não sei falar, mano. Me desculpa. Desculpa. Eu quero ver esse cara ganhar. Será que ele tá feliz? Sério. Será que ele tá feliz? Vou perguntar pra ele. Bruno. Ele ia falar você não. Você diria que está feliz? Vai, mano. Ruxa. Sai ruxando, velho. Vai ser feliz, mano. Claro. Olha, mano. Nossa. Fizemos um inscrito muito feliz. Meu Deus. Caraca, velho. Galera, aí, viu? Criativo não é só trollar. Que é isso, Stux? Mano. Nada. Deixa eu fazer. Não coloca TNT. Pau. O Pedro é chato, mano. Incrível, mano. O Pedro é chato, mano. Ele tá bravo, tá bravo. Tá... O que que tá bravo, seu Jota? Não pode falar. Tá bravo. É isso que a gente pode fazer. Você não aprendeu ainda, né, ô Pedro? Não, desculpa, Stux. Deixa eu fazer isso aqui, Pedro. Ô, Stux, nós temos que falar pra ele, ensinar pra ele assim, ó. Tá bravo, entendeu? Nossa, velho. Ó, o hack, aqui, tem um hack! Tem um hack? Aqui, ó. Aqui, esse cara aqui, ó. Vamos dar tudo pra ele. Pro hack, não. Tem que banir, mano. Não, tem que banir, não. O hack é da hora. Use hack. Ô, senhor Pedro, dá TP aqui em mim. Pera aí, esse hack, ó, não vai banir ele, hein? Cadê? Que isso, doido, mano? Vou banir o hack, hein? Banindo hackers? O quê? Como banir hackers no meu servidor? LZ. Ai, nossa, ai, vou largar o servidor. Ah! Banido! Yeah, man, don't use hack, bro. Não, mano, velho. Tá lá. Eu queria lagar. Pronto. Ah, mano, e nosso amigo? Mano. Ele não vai ruxar, não, velho? Olha lá. Ele tá aqui, ele tá indo pro meio. Boa, ele tomou o primeiro. Ele acha que ele tomou o primeiro passo na ação. Ruxa, dele, Bruno, pelo amor de Deus, mano. É, Bruninho. A gente deu machado pra ele? Destruiu minha cama agora. Que a gente matou nossa, ele. Nossa, ele morreu. Né? Ele parece ele. Olha aqui. Salve ele. Opa, tudo bem? Tudo bem? Alguém viu alguma coisa? Cadê a Enderpeel dele? Onde que ele foi parar? Mano, o cara tá praticamente um hacker, né, velho? É eu que tô teleportando ele. Ah, tá. Olha, ele é brabo. Caraca, ele vai ganhar, tipo, muito easy isso aqui. Não é pra ser difícil, né? Não é pra ser difícil. Não é pra ser difícil aqui. Eu vou destruir a ilha dele, já que ele tá fortão. Eu vou destruir a cama dele. Senão ele vai ficar muito forte. Ele tá destruindo um por um, velho. Ó, vou destruir a ilha dele. Ele quebrou minha cama, mano.
Ó, quebrei a cama dele, quebrei a cama dele. Meu Deus. Caraca, galera, a gente usou muito criativo nesse cara, velho. Vamos ver se ele é forte o bastante. Você quebrou? Eu quebrei. Só falta a rosa pra ele levar. Né, só a rosinha pra ele levar. Deve aqui, ser um de vocês. Oi? A vai, rosinha? Vai. Ó, minha cama foi destruída, velho. A minha também, mano. Caraca, né, mano? Que absurdo. Ó, por que meu game mod tá no zero? Me dá game mod 1. Olha a ilha dele, velho. Caraca, mano. Meu Deus. Mas tinha que ser o Stux mesmo, né? O quê? Mano. Eu não sei, quero botar a culpa em você, mano. Tem um problema agora com isso? Mano, eu vou dar TP pra ele, ó. TP, Bruno. Mano, vai, mata o cara. Mata o cara. O que você tá fazendo, mano? Ah, por que meu game mod foi o Pidato de novo? Quem que tá? Tira meu, coloca meu game mod de novo, por favor. Qual outro vai me matar, por favor? Não vou não, mentiroso. Você tá deixando ele forte, Suki? Eu não tô. Você tá? Eu posso fazer isso aqui, ó. Olha como o mundo dá a volta, olha o que eu fiz com o Bruno. Tu não fez isso com o Bruno, velho. Cadê o Bruno? Olha ele aqui. Não, não era o Bruno. Olha o Bruno não aqui. O Bruno que ele tava... Não era o Bruno que ele tava deixando OP, mano. Era o outro maluco. O Bruno era o nosso amigo desde o começo. Eu sei, mas louco. Agora ele... Ele é hack, o Bruno é hack. O Bruno é hack. O Bruno é hack? Ele é hack, olha lá. Você é hack, Bruno? Caraca. Ih, mataram o hack. Não. Ih, voltou. Ele é hack, mano. Tira o game mod de perto dele. Tá. Tira o game mod de perto dele. Não é perto dele não, tonto. Ah, ele desativou. Ih, tá meio estranho, hein? Ih! Oh, vai me matar? Vai matar meu amigo? Vai pô, ele me matou, velho. Acabou o jogo. Acabou o jogo pra ti? Pra mim acabou o jogo. É, então, bem feitão. Aí tá eu e o Jota aqui, ó, mano, ó. Olha, acho que 1v1 deveria acontecer. Vocês vão ter que se matar rápido, velho. Não, matar rápido não existe. É sério. Okay. Nossa. O quê? Agora a gente vai jogar, galera, uma partida hardcore no criativo. Ah, não. Velho. Ah, não. Gostei dessa. Você gostou? Gostei dessa. Foi fabulosa. Parabéns, amiga. Game Mode 1. Yeah, man. Só que tem o seguinte. A partida hardcore, eu vou pôr pra vocês também. Vai. E aí, o que quer é fazer? Ah, rushar quebrando a cama de todo mundo. Então tá. Pode. Tem que destruir a minha aí, hein? Posso matar também? Pode. Desculpa, Deidara. Foi mal, meu amor. Mano, não queria ter matado você. Esse cara deve ficar bravo, né, mano? Bravo, né, mano? O cara deve ficar bravo, mano. Mas bravo, velho. Eu me desinscrevi do Sr. Pedro. Me inscrevi no canal da Jota e do Stutz. Cala a boca, mano. Vocês também estão fazendo isso. É verdade. Mano, olha desculpa, isso, gente. Mano. Juro pra vocês. Eu vou tirar o chat, mano. Porque eu não quero ler, velho. Oi, mano, esse cara vão dar muito rage. Quem me matou? Mataram o Stux, mano. Não mataram o Stux, não fala quem isso. Quem me matou? Quem me matou? Matar o roxinho. Mataram o Stux. Matar o roxinho. Foi mal, roxinho. Não, sorry, Pedro, deixa eu ganhar. Pedro, nunca ganhei nada. Nossa, velho, vai continuar assim, aparentemente. A Jota. Como é morrer, mano? Acho que a gente foi trollado. Meu Deus, me senti translators, man. Sério? Ah, você me fez eu me sentir muito trollado, mano. Sério. Tipo assim? Nossa, você não destruiu a minha. Oh, solta nós! Tipo assim. Solta nós! What? Nossa, Pedro, você é muito lixo. Solta nós mesmo, tá? Ah, eu vou me matar! Sai, sangue suco! Oi! Que voltou pra mim. Matar, né? KJ, eu vou te dar um presente. Beleza? Tá bom. Qual que é a minha ilha? Sou branco, né? Tá. Yeah, man! AJ, você sempre quer ganhar, né, mano? Então, pode ganhar. Ai, que gentil, mano. AJ, eu daria um beijo nele. Pode ganhar. AJ, daria um beijo nele. Agora, AJ, dá beijo nele. Quebra, mano. Não, eu não posso fazer isso com você, mano. Quebra. Não quebra, AJ. Não quebra. Não posso você tá acertando a MRG, vai. Vai. Quebra logo. Eu não quero fazer isso. Vai logo! Ai, eu quebrei, mano! Não, Pedrinho, para com isso!
Oi, oh, acertou o MLG Pro, bro. Ih, tá sem espada, hein, mano. Olha, o AJ te combou. Ah, mano, perdi pro AJ, que fase, velho. Mas, galera, trollamos bastante players aqui. Fizemos uma arena de PVP, depois na outra a gente deu item pro cara. E essa aqui a gente zoou e tudo mais. Mano, foi muito top mesmo. Deixa muito like nesse vídeo que é muito importante. O canal do Stux do AJ tá na descrição. E na descrição tá meu Instagram, vai lá e me segue, é muito importante. Lembrando que o canal sai 3 vídeos todos os dias, então ativa o sininho pra não perder. 1h30, 7 da noite, 9 da noite, fechou? E é isso, segue eu também na StreamCrash, que é onde eu faço live stream todo dia, tamo junto. Então é isso, AJ, dá um tchau. Tchau, Pedrinho, tchau, pessoal. Dá um tchau, Stuquinho. Valeu, gente. Valeu, galera, amo vocês. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até o final. É nóis, falou, e não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho. Fui. Ai, consegui, meu Deus. Ai, oi, tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!